Positivo. É o seguinte, vamos dar uma volta aqui por Sandres, entendeu? Como eu falei pros senhores, vamos localizar todo tipo de vagabundo, marginal ou gente armada que a gente vê pela frente. Vamos começar por Dilimore. O Spengler vai tomar a liderança aí da frente. Eu vou ficar aqui atrás com o Thomas, a gente vai segurar a equipe com os blindados. Vamos entrar pela entrada sul, o Spengler sabe onde é. Chegando no local, procedimento padrão. O que seria o procedimento padrão? Vamos averiguar a área completa. Separem suas viaturas, deem uma volta e tentem localizar algo. Se vê algum tipo de cidadão suspeito, aborde. Se não for suspeito, passe direto. Entendeu? Evite confrontos, se vê que tiver família na rua, evite trocar tiros e capturem todo tipo de marginal que vem. De lá a gente vai tomar outras instruções. Vamos dar uma volta por Sanders. Ô André, siga o mais rápido possível para o local, por favor. Spengler, quando estiver preparado, é só dar iniciativa. Se alguém tiver alguma dúvida, fala agora aí. 10-10. Tudo limpo aqui. Código 4 em Dilimore. Código 4P. Dilimore. Dois suspeitos disparando de um NG. Tá lá na frente aquele filho das putas, vamos pegar. Virou a direção deles? Direção a PC. Positivo, pode perseguir. Direção a Jefferson, preciso de apoio. Quem tiver com unidade de Adam aí pode atirar, senta a bala nesse filho das putas aí. E tentem identificar eles também, por favor.
Bora, bora, todo mundo, todo mundo. Ó, estamos chegando, estamos oeste dos Santos, tomem cuidado. Vem recuando aqui em direção oeste, os que tiverem, até o comboio todo chegar. Chegar lá fora é uma barreira, tiver muito perigoso, hein. Estamos chegando, cara. Barreira, barreira. Porra. Viatura que chegar, faz uma barreira aí, por favor. Watch your step. Só se aproximando. Continua soterrando ele de bala aí, Jessica, vem comigo, por favor. Continua soterrando ele de bala aí, a gente vai atirar pelos cantos. Tem dois no prédio. Positivo. Jessica, atira com M4, tenta o dedo neles. Recua, recua. Saiu, saiu. Eles estão tentando avançar. Vou tomar a fanática. Em cima do prédio, em cima do prédio. Recua, Jessica. Foca no prédio, foca no prédio. Se alguém trouxe algum colete em reserva, entrega aqui pra Jessica, por favor. Tome cuidado com as costas. Se, pro,
estejam atrás das unidades, eles estão nos prédios. Tem um corte aí, tem um corte aí. Se protejam atrás das unidades. User disconnected from the unit. Tem um em cima de um prédio azul, um pouquinho mais à esquerda. Tem código vindo pela direita. Nas aqui, costas, ó. Nas costas. Tem embaixo da rua, embaixo da rua. Estou querendo agora. Jake, pode posicionar sua unidade e abrir fogo. Informe quando isso acontecer. Acho que já estamos abrindo fogo já. Atrás dos veículos. Tira de paz dos veículos. Vem comigo, Roy. Suspeito acima de um prédio. Logo à frente é um beco.
your mother drop you as a child? Indo para a LSPD. Quem estiver aqui pelo local, tenta vir pro leste do prédio onde os suspeitos estão lá em cima, porque tem como subir pela viatura. Estou chegando aí. Hey, watch where you're going. User in your channel timed out. Prepara um blindado e uma viatura comum. 10-4. Easy there. Get out of my way, I'm a cop. Eles já vão desse cima também. Rua de cima, rua de cima. User entered your channel. Costa, costa. Move, I'm a damn cop!
Pode ver, pode ver. Avança agora. Avança da região de cima. Tô precisando de colete reserva. Get out of the way, moron. Move, fool! I'm trying to save the world here! Vindo costa, vindo costa. Aqui. Tem mais algum código para capturar?